uma vespazinha dessa não deixa de não ser muito interessante. Olha aí a bundinha dela. Pois me acredita que uma dessas, um dia desse, ela ferrou minha mão. Ô dor infernal. Vocês me acreditam que ficou 2 dias, quase 3 dias minha mão inchada? Rapaz, eu fico impressionado. Como não é do que é feita essa toxina, né? É impressionante, olha aí, ó. Uma ferroada, uma simples ferroada foi suficiente para minha mão ficar bastante inchada. E olha aí, ó, o corpinho todo feio, olha. Parece uns arames, não é verdade? Ah, bichinho danado.